Eita! Olha aí! A primeira do dia! Que caranha bonita! Levanta ela, olha aí! Foi ele! Dá mais de 2 palmos! Dá mais de 2 palmos a primeira de hoje! Aranha. Tem peixe na linha. Vai ser outra caranha. É graudinho? É. Espera aí, filho. Chibatada merda, tu vê, né, mano? Devagarzinho, pode ela estar com os beijos. Opa, é outra caranha. Vai. Outra caranha. É do mesmo tamanho, a irmã da outra. José, outra, a tua linha. É a minha linha. É menor do que a outra, um pouquinho. Ah, coisa boa. Vem, só a linha. Cadê? Pronto. Olha aí, eu digo no beicinho de novo. Tá, hoje ele tá dando sorte. É a minha maior, minha. Não, você não pegou nenhuma. A minha. Olha aí, Josa, pior do que a outra, Josa, no beicinho, ó. Olha aí. Olha aí. Aí sim, falta eu. Mas eu vou pegar a minha. O anzol que você disse que era ruim, tá vendo? É, não, mas. Mais. Queimei a língua. Cadê? Cadê? Olha aí, é maiorzinha do que a outra. Olha, uma é maiorzinha do que a outra. Essa aqui dá 2 quilos, essa ali dá 1,5 kg. Pega essa, é do tamanho daquela. Essa aqui? Da última que eu peguei. É. Que nós comemos, não. Qual foi a primeira que eu peguei? A minha é essa? Não, essa daqui, ó, do tamanho daquela. Já, tu é? Tá toda suja, lava a bichinha. Olha aí. A próxima vai ser a minha. Dá, mas se não for, se eu não pegar nenhum, eu como sempre. Tudo é nosso. Tem peixe na linha de novo. Soltou? Largou não. Vai, puxa o bicho. Vai enrolando, Relinho. Puxa o bicho. Vai, pô. Devagarzinho. Que peixe é esse? Um pema? É um pema, mano. Um pema. Pema, pessoal, olha, dá 1 palmo, 2 palmos e 3 palmos. Dá 2 quilos. É, Jota, que tinha ferrado, Jota, que ele era pra frente. Quem pegou foi ele de novo, pessoal. Foi ele de novo, que eu não tô pegando nada hoje. Nada. Deu bom? Pegador de caranha foi pegar mais isca. Hoje ele não vai se embora, não. Bem. Pode ser beliscando, não vai. Eu tô satisfeito. Eu não peguei nada, mas meu irmão pegou. Tá na boca, meu. Rapaz, só eu que não pego o peixe hoje, olha.
Até pague novo, tá pegando um anzol, muito velhinho. Aí veio por baixo. Não dá pra não, a pegou foi aqui, ó. Foi. Até bague novo tá pegando no anzol do Edilson. No meu não pega nem nada. Solta o bichinho. Vai botar dentro da água. Vai botar o bichinho dentro da água. E por hoje é? Só. Olha, pessoal, a pescaria de hoje. Vira. Isso. Olha. Pescaria de hoje. Duas caranhas e um pema. Dá 6 quilos de peixe. Pessoal, eu não peguei nem para um gato. Nem para um gato. De noite, de dia você pegou. Pescou de dia. Mas eu queria pegar ela desse rondão. Ah, tá. Coisa legal. Cadê a chifre pequena daqui? Não tô minimizando ainda. Olha, pessoal, a caranha. Ai, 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 ai. Olha, hoje nós vamos almoçar aqui na casa do meu irmão. Hein, Chica? Oi. Até ei, a Chica, viu? A Chica tá lascada de fome. Semana ontem nós almoçamos na casa da filha, porque o gás acabou. Então eu vim pra casa do cunhado almoçar, porque não tem gás também. Yeah. A Chica deixa de reclamar, Chica deixa de tô brincando, Adelina. É, nós almoçamos fora esse dia tudinho. Yeah. É, eu vou botar a cabeça desse pema aqui. É, a cabeça é boa, pra dar um gosto. Né? É, a cabeça do pema. Essa, olha. Essa gordura aqui, eu não sei se é a do pema. É. Eu tirei um pouco, se fosse o Jó, tinha que escosa, mas tava gorda, Jó. Ora, mas cara, é gorda demais. Olha aí a gordura, essa gordura aqui é dela, ó. É dela, né, do pema. Eu não subo tirar tudo com medo do... Coloca lá essa outra aqui. Essa cabeça era bom pra fazer só um caldo, hein? Não, aí vai assim. Sim, eu vim buscar o que mesmo? E vai dar tudo, hein? É, Angelina? Bota bem, pode botar bastante aí. Deixa só os pedaços pra fritar. Pronto. Deixa os pedaços pro Francisco. Pra pronto, aqui, ó. Tá o Renato me torrando. Cozido. Pronto. Aqui. Tá aqui é pra comer frito. Quem não vai gostar de comer. Como é? Quem não come cozido vai comer frito. Olha aí, olha aí. Olha. Já estão cortando as verduras. E agora isso aqui só presta frito, né? Pimentão amarelo. Amarelo. E hoje a mãe vem, hein, pra comer. É sim, é já que o Edilson vai buscar ela. Olha quem chegou pra comer o peixe. Olha quem chegou para comer o peixe. A mãe. Olha, olha. A mãe não gosta de peixe, vem comer o peixe. Oi, caranha. A mãe não tá podendo pescar não, mas comer peixe ela pode. Né? É o jeito, meu filho. Se não for peixe, é reimoso. Não, é caranha. E hoje não é no leite do coco, não. É não. Não. Caranha não é remoso, não. Pois ainda trouxe aqui meu pé pra tu passar pomada, velho. Meu. Mãe tá com o pé dodói. Oh, por isso não tá podendo pescar. Hoje não tem nem minhas acerolas. Adivinha quem eu vi ontem lá na boca da barra? Quem? De noite? Quem? A dona Neca. Oi? Oi. Ela ainda vem pescar, menino. Ficou lá até mais de 9 horas, quase 10 horas. É. Pescando. Só ela e outra mulher e lá do. No tempo terço ela teve até um ABC quando eu pescava ali. Foi. Ela falou. Pois é. E ela mandou um abraço pra mãe. Obrigado pelo abraço. Eu tenho vontade de ir, mas não posso. É, mas eu quando acho... a mãe ficar boa, a mãe vai. Doutor, que me assistiu esta noite, foi um doutor muito especial. Lá no hospital do Aquiraz. Adorei aquele médico. Tão, eu achei ele tão novinho, tão pouquinho, bichinho. Mas foi maravilhoso. Disse que a minha perna não estava infeccionada. Eu estava com medo que tivesse infeccionada. Mas ele olhou, não está infeccionada. Aí eu, como eu disse a ele que tinha passado a rifocina, ele disse que não era para ter passado a rifocina. E eu passei várias vezes, né? Talvez seja o caso.
Pois sim, aí o Muriçoca também, sempre manda um abraço pra mãe. Da onde é? Muriçoca é lá de Pernambuco. Ih, é? Muriçoca é o apelido dele. É? É. Obrigado, que essa Muriçoca não seja daquelas perigosas que morde a gente. Ele sempre manda um abraço pra mãe. E outras pessoas, que sempre manda, que eu tô esquecido aqui o nome. Pois é. Graças a Deus, meu Deus. Estou pelejando com este pé doente. Que a gente vê uma porqueira, não é nada. Isso é tão difícil de sarar. Já tá com a fé e vendo. Olha, já tá com a fé e vendo, não. Já tá com a fé e vendo. O pirão vai ser de farinha branca, porque mamãe não pode comer farinha d'água. É, o menino gosta de pirãozinho fininho, né? Isso. É, muito grosso não, né? É porque tem um meninozinho ali que vão comer o pirãozinho também? Nós vamos comer lá debaixo da mangueira, fica. Mas lá tem tanta duas formigas que cai nas costas da gente. É, mudar tudo hoje, essa é outra localidade, né? Tem que mudar, né? Tem que ir para as vizinhas, né, meu filho? Porque não dá, né? Pescador, né, Josi? É sim, enquanto que regais aqui no seu fogão, nós estamos por aqui. Ai, Deus. Pega aqui pra mim. Então, porque já tá bom. Acho. Farinha, não, a farinha de colocar aqui. É porque aí vai escaldar, aí vai ficar grosso. Tu já pode pegar um pouquinho de arroz, viu, Josi? Só um pouquinho de arroz. Olha. Pirãozinho com arroz, tá bom, né? Ó, tá bom demais. Não, tá bom. Bom demais. Eu acho que esse pirão vai ser pouco. Eu quero provar esse peixe aqui. Eu tô com água na boca. Pessoal, que peixe gordo. Tu já vai botar na lavagem? Vai, Angeline. Quer levar? Ainda tô ajeitando. Chega, tem um óleo em cima do caldo. E a gente não bota óleo em peixe não aqui, viu, pessoal? Não bota óleo em peixe. Não podemos botar. Cadê o menino? Vou-se embora. Juara aí pra ir-se embora, foram. O pessoal tá ali preparando comer, pessoal. Aqui não tem manga não, pessoal. Não tem não. Não tem manga não. Não tem manga não. E agora alto. Olha. Olha que maravilha, pessoal. Que cacho enorme de manga. Esse cacho aqui tá alto, olha, pessoal. Olha. Tá bem altão, olha. A altura do chão. Demais, achei que era pra ter botado o primeiro da mãe. Tá aqui, eu já coloquei. Tá aqui, aí já tá ali o da mãe? Da mãe. O rabo é da carapema. Caranha. Não, pema não. Caranha. Olha. A mãe vai comer só esse pedaço. Pema, isso aí é o que eu tô mostrando, depois ela come mais. Tem espinha demais. Pema. Sabe o que é bom. Demais diz que o peixe é pouco. Pirão é pouco. Pirão é pouco não, a concha que é pouca. Que pirão delicioso! Só faltou o quê? O caju azedo. Sim, limão que já tem. Esse é o caju azedo, viu, menino? Não tem caju azedo, mas tem manga azedo, olha. Tem manga ali. Também aqui não tem manga. Já viu. Não tem um pouquinho de arroz, não, mãe? Vai comer só esse pedacinho, ó. Por que, mãe? Porque eu não gosto de arroz. Eu só como arroz. Thank you.
só eu, Jorge de Maria, eu só corri pra pegar quando eu gritava. Era? Era, a Angelina gritava e o Edilson corria pra pegar. É, por que tu não ficava perto, Edilson? Porque eu não saía pra ir pegar isca. Diz o Jorge que eu não grito, não. Não, bem baixinho. Aí às vezes eu tava... Será que foi o que eu escutei? Um lá em casa. Parece uma coisa, as três vezes que esses peixes, que eu peguei esses peixes, eu tava fazendo. Fazendo o quê? Aí vão perguntar. Tava fazendo o quê? Fazendo o quê? Tá. Pra cá? Menino! O povo quis dizer. É bolar ligeiro com tudo. E o Jorge pegou qual? Essa aqui é pescadeira fraca. Eu não peguei nem pra um gato. O que é que dá a gente ensinar o outro a pescar? Eu fui inventar de ensinar o Edilson a pescar, pronto, agora ele tá pegando mais do que eu. A carreta virou e sentada. Nem se levantou, se fosse um peixe grande, tinha largado ali com tudo. Não foi nós três, não foi, Josa? Nós três conversando nas histórias do mar. Quando tu viajava pro mar, não era? Você me deu uma puxada medonha? Ixi, quase me mata isso. Derrubou vara com tudo. Sim. Foi nessa hora que eu gritei que tu escutou? Aí foi. Foi, nessa hora. E esse pessoal já tá... Com medo? Tudo com a barriga cheia. O pessoal tá ventando muito hoje, viu? Um abraço aqui pro Edu de Recife, Pernambuco. Um abraço, meu amigo. Um abraço também pro Manuel Regis. Ele é de Beberibe, aqui no Ceará. Um abraço pra Luana Pescadora, do Rio de Janeiro. A Silvânia Pereira, ela não pediu pra mandar um abraço, mas ela... Chica, ela disse que quando viu aquelas ostras que nós estávamos pegando, ela se lembrou logo de tu. A Silvânia Pereira. Silvânia Pereira tá sempre ligada no vídeo, direto, não perde um. E meus amigos, se vocês gostaram desse vídeo, dê um like, compartilha, se inscreva no canal. Olha, a mãe disse que não ia comer aquele peixe, hein? Olha aí, ela já vai comer. Já tem outro prato ali preparado para ela comer. Sim, Chica, a dona Neca mandou um alô para tu também, Chica, a dona Neca, viu? Um abraço para tu. Um abraço pra dona Neca, né, dona Rui? Dona Neca e o seu Orlando, que é o esposo dela, viu? Ele não tava lá não, mas... Quer dizer, eu não vi ele não. Tava não. E um abraço também para a cunhada dela, a Ocilândia Galvão. Eu não sei como é que ela vem de noite, né? Não, de noite, é gostar de pescar. É. A senhora queria também, é, né? Gostar de pescar demais, viu, a dona Neca? Tá bom. Pessoal, e com esse cozidão, nós vamos terminar de comer. E nós vamos, depois daqui nós vamos armar a rede aqui mesmo e dormir. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Até a próxima casa que eu vou fazer um vídeo.